Bela Vista, hoje 28 anos de emancipação política de Alto Bela Vista. Uma mensagem, prefeito. Boa tarde a todos, né? É com alegria que estamos aí na festa hoje, aí. Foi bom, o tempo colaborou. E como você disse, 28 anos de emancipação aí de Alto Bela Vista. Estamos aí à frente do município, organizando uma boa festa aí junto com os secretários e tudo aí. E aí deu bom. O município pequeno, o povo participativo veio aqui hoje. Durante a semana tivemos várias atrações. E estamos aí agora com a festa, corta do bolo. E vamos em frente aí com várias, atrás de recursos para mais obras para desenvolver o município, para que o pessoal venha para Alto Bela Vista e goste e se sinta em casa com o nosso município. Em novembro teremos jericada, prefeito. Sim, é o planejamento. Como ano passado nós tivemos a feira, que foi um sucesso, né? Esse ano a gente, em novembro, vamos fazer a tão famosa jericada, que fazem 3 anos que não teve mais devido à pandemia. Ano passado a gente também não fez. E esse ano vamos lá fazer a jericada, também vai ser um sucesso. Uma mensagem, prefeito. Olha, uma mensagem. Quem não conhece Alto Bela Vista pode vir conhecer aqui a nossa cidade, né? Pode vir aqui, vão ser bem recebidos também. Querem conhecer, vir na prefeitura, o gabinete estará sempre aberto, de portas abertas para quem quiser vir conversar com o prefeito, com os secretários e tudo o que precisa ser feito aí em prol do nosso município. Obrigado, prefeito. Conversamos com o prefeito Elton aqui de Alto Bela Vista. Estamos aqui com o vice-prefeito de Alto Bela Vista, Edson. Vice-prefeito, 28 anos de Alto Bela Vista, uma mensagem para quem está nos assistindo. Boa tarde a todos, agradecer primeiramente a Deus, como eu já disse antes, pelo dia aí que nos concedeu, né? Por podermos estar aqui realizando essa festa maravilhosa e comemorando os 28 anos de emancipação política e administrativa do nosso querido município. Muito obrigado pela presença de todos aí e um forte abraço. Nesse momento está ocorrendo aqui em Alto Bela Vista a entrega do bolo de comemoração aos 28 anos do município de Alto Bela Vista, que está sendo servido aí pelos servidores municipais, pela rainha e princesas do CAIFESH do município de Alto Bela Vista, e hoje, dia 4 de julho, comemora aí seus 28 anos de emancipação política administrativa. Portanto, servidores do município estão fazendo a entrega aí aos municípios de Alto Bela Vista na comemoração desses 28 anos de emancipação política administrativa de Alto Bela Vista. Olá, você internauta do Portal em Concas, voltamos aqui de Alto Bela Vista, hoje 28 anos de emancipação política administrativa do município. Hoje eu estou com a rainha, a princesa do CAIFESH e a garota bela vistense. Então, antes de tudo, de a gente bater um papo com elas, eu vou pedir para que ela se apresente. Então, vamos começar aqui já com a menina que está do meu lado aqui, a garota bela vistense. Seu nome, por favor? Meu nome é Camille Vitória Rauber. Olha, esta é a Camille, ela que é a garota bela vistense. E a princesa do CAIF se chama? Maria Inês Grotto. E a nossa realeza? Meu nome é Eduarda Reichert. Aí, ó. Tô ou não tô bem representado com essas meninas bonitas aqui? Vamos começar, então, conversando aqui com a princesa. O que, que significa para você ser Alto Bela Vistense hoje, aniversário do município? É uma sensação muito boa, tipo, em si, estar tá representando, poder fazer parte dessa tradição do município. Então, é uma honra ser Bela Vistense. Com certeza. E você, o que, que é ser moradora de Alto Bela Vista, hoje comemorando aniversário? O que, que é para ser, para você como moradora, aqui estar comemorando esse aniversário do município? É uma sensação boa poder representar Alto Bela Vista, a cultura, a tradição que esse povo tem, que é bem legal, interessante. E para você, rainha? Bom, então eu também fico muito, muito feliz em poder representar o CAIFESH e também o município, né? Eu tô aqui desde que eu nasci e também é uma sensação muito gratificante, né? Poder mostrar a nossa cultura para os outros, né? Para as outras pessoas que não conhecem e também as coisas que a gente faz aqui do CAIFESH e também as festas típicas. Eu fiquei sabendo, ainda no CAIFESH, aliás, antes do CAIFESH, na escolha da rainha, sua irmã era a rainha, né? Sim. E agora você. Parece que a sua mãe também foi
rainha, alguma coisa assim envolvida com o Kerp. Conta pra gente essa história. A minha mãe, ela foi a primeira rainha do Kerp Fest de Alto Bela Vista. No primeiro desfile ela desfilou. E aí ano passado a minha irmã desfilou. Ano passado não, em 2020 ela desfilou. E aí me colocaram no meio, né? Eu tive que ir também. E agora eu tô aqui. Passou de geração pra geração, né? Isso. Agora é você, né? E como é que tá sendo pra você esse reinado desde que você foi escolhida? Ah, é muito legal, né? Também com as meninas em todos os lugares que a gente vai e participa, é muito legal. E pra você, como é que tá sendo esse reinado junto com as outras demais meninas? Tá muito bom participar junto com elas em todos os eventos que tem. É muito gratificante. Camille, conta pra gente, quem não tá muito familiarizado, que tá nos assistindo, o que é a Garota Alto Bela Vistense? A Garota Bela Vistense, ela surgiu através da FAIC, que é uma festa para mostrar a agricultura, a indústria e o comércio de Alto Bela Vista. Aí eles fazem o desfile, onde a gente desfila representando algum comércio, e assim eles fazem a escolha e determina quem vai ser a Garota Bela Vistense. Você foi escolhida há pouco tempo? Sim, eu fui escolhida esse ano. Olha só, que maravilha, hein? Feliz, então? Sim, muito feliz. É muito legal isso, bem? É gratificante, né? Sim. Como é que está sendo a reação das pessoas quando te vê, da comunidade? Você representa alguma comunidade? Pode falar. Sim, eu represento a comunidade de Linha Cruz de Souza. Foi bem emocionante, tinha bastante torcida, o dia foi espetacular. Com certeza, parabéns então. E a gente vai finalizar a nossa entrevista aqui, pedindo para a nossa realeza aqui que deixe um convite para quem está nos assistindo para conhecer Alto Bela Vista. Então, pessoal, todo mundo que tiver interesse em conhecer o nosso município, né? Agora a gente é o último dia de festa do município dos 28 anos, mas quem quiser ainda dá tempo de vir. A gente vai ter a cavalgada também, esse final de semana. E fica o convite, né? A gente também tem vários pontos turísticos e outras festas tradicionais. Inclusive a Jiricada em novembro. Isso, a Jiricada no primeiro final de semana de novembro. Aí conversamos com as realezas aqui do município de Alto Bela Vista. Sou internauta do Portal em Concas, estamos no aniversário de 28 anos de Alto Bela Vista. E aqui o Marquinhos, do Portal do Sul, vai conversar com a gente. Marquinhos, conta pra gente um pouco da história do Portal do Sul. Opa, Diego, obrigado pela oportunidade, né? Estarmos aqui em Alto Bela Vista em comemoração a mais um ano, né, de administrativo político aí. E a gente está muito feliz pelo convite para poder compartilhar com os munícipes aqui de Alto Bela Vista e, é claro, mostrar o nosso novo trabalho, né? O trabalho pós-pandemia, esse novo projeto, essa nova proposta que a gente está se apresentando e apresentando para os nossos amigos e fãs. E também agradecer, né, os amigos que estão compartilhando, que estão gostando desse novo trabalho, desse novo projeto. Então, a oportunidade da gente poder compartilhar aí com os amigos de Alto Bela Vista. Após a pandemia, você mudou, né? A banda deixou de ser realmente uma banda, não que não seja, mas hoje, pelo que eu vejo aqui, vocês são em um quarteto, é isso? Isso, nós trabalhamos em quatro, né? A gente está utilizando da tecnologia para assessorar, né, nos ritmos e tal, mas a cantoria é as mesmas, né? Com certeza a gente vai fazer valer a noitada, né, em todos os lugares que a gente vem se apresentando. E tem projeto novo aí, de músicas novas, né? E contando a história, que aliás o ano que vem a gente vai estar comemorando 30 anos de história do Portal do Sul, né? Em 94, que a gente iniciou no Colégio Agrícola. E agora a gente vem resgatando, né? Dando uma nova roupagem nas músicas que marcaram a história, que marcaram os 30 anos de carreira do Portal do Sul. Nesses 30 anos também teve aí, que eu lembro, a gravação do DVD, que foi um marco, né, aí na carreira do Portal do Sul. Na verdade foram várias etapas, né? Eu costumo dizer que antes da Valeu Noitada foi o Antigo Testamento e depois da Valeu Noitada o Novo Testamento. Mas a gente tem uma história aí desde 94, com músicas que emplacaram. Nós gravamos aí Menina Safadinha, Até Costuma Nega Véia, que fazem parte do nosso DVD, que foi gravado CD e DVD no Parque de Exposições de Concórdia. Em 2014 a gente gravou a música Valeu Noitada, que foi um estouro a nível nacional, né? E inclusive com a música Valeu Noitada, o pessoal já pode se preparar, que nós estamos fazendo aí uma nova roupagem com participação especial, e vocês vão ter a oportunidade de poder compartilhar com a gente essa nova versão da Valeu Noitada. Também teve nesse tempo aí, Marquinhos, um personagem, o Juventino do Acordeon. Como é que surgiu a ideia de criar esse personagem? Na verdade foi uma festa junina, que o pessoal
colocou um traje lá e falou: duvido que tu vai usar esse traje. Eu disse: não, eu uso, pode tirar pra mim. E aí começou, criou-se o Juventino e tal, e o pessoal me cobra ainda muito hoje. Por que que não faz o personagem e tal? Quem sabe, né? Vamos deixar uma enquete aqui. Volta o Juventino ou não volta o Juventino? Mas foi um marco também em 2014, junto com a Valeu Noitada, o personagem do Juventino do acordeão. São mais de... São 30 anos, né, de carreira. Nesse ano, 29. E em 2024, comemoramos aí, então, 30 anos de história. E eu tenho a felicidade, Diego, de poder compartilhar desde o primeiro instante até o exato momento, né, que eu sou um dos fundadores do Portal do Sul. E graças a Deus a gente teve muitas histórias boas, engraçadas, tristes, mas fazem parte de toda essa junção dos 29 anos do Portal do Sul que comemoramos esse ano aqui. Pra gente encerrar, antes de você fazer uma palhinha pra gente, qual que é o segredo desses 30 anos se manter aí ativo? Olha, eu acho que a primeira coisa é seriedade no que a gente faz. Eu digo que a música não basta você gostar, tem que amar. Tem que amar a música, senão a gente não consegue passar todas as dificuldades, que são inúmeras, até você alcançar ou emplacar uma música, né, que o pessoal gosta, compartilha, toca em rádio, pede em baile, com outras bandas, enfim. É muita coisa em jogo para que se tenha sucesso. E o sucesso não tem receita. Você vai tentando, vai tentando, vai tentando, até que uma hora ele acontece. E a gente teve a felicidade. E somos gratos a todos que compartilharam, que compartilham. E eu estou muito feliz. Porque tudo que eu fiz foi pensando nas pessoas, em alegrar as pessoas. E para mim até dá para dizer que não foi um trabalho. Porque a gente faz o que ama, né? Então vai passando o tempo, tu encara as dificuldades e, graças a Deus, hoje estamos aqui em Alto Bela Vista comemorando mais um aniversário de 28 anos do município. Então uma palhinha de algum sucesso do Portal do Sul desses 29 anos. Aqui, ó. Põe, põe, põe o dedinho na boquinha. Vem, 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 remexendo a cinturinha. Faz, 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 um olhar de mulher, quem é sapeca? Mexe, menina safadinha. Eita, nós! Conversamos aí com o Marquinhos do Portal do Sul.